Aqui no Jornal do Meio-Dia, você tem voz, tá? O telespectador Orleans mora lá no Recanto das Oliveiras, hein, Senador Canedo? Abraço para vocês aí. Está na bronca por causa de um poste que está quase caindo no setor. Vamos ver o vídeo, vamos lá. Tá com mais de 15 dias que esse poste está destruído desse jeito aqui. Em tempo de cair por cima da casa da gente, tem casa aqui de um lado, tem casa do outro, tem coisa aqui no fundo. Olha o pé dele aqui, né, que era pra estar assim pra cima. Olha pra onde é que tá, pra colar, ó. Mais de 15 dias segurado só nos fios aí, ó. Um fio desse rebentar e aí vai fazer estrago na casa da gente, quem? Vai fazer estrago na casa da gente, como diz o nosso telespectador. E por isso nós vamos atrás agora de uma solução, mas é agora mesmo. Vamos ao vivo com o repórter Maicon Leão, direto do Recanto das Oliveiras, em Senador Canedo. Olá, bom dia para você, Maicon. Oi, Luciana, bom dia para você, para o Lucílio, para todo mundo em casa. Como vocês já disseram aqui no Jornal do Meio Dia, o povo tem vez e é só chamar que a gente vem. Inclusive, o Anderson Barbosa já vai mostrar para você que está em casa, ter uma noção do perigo que esses moradores estão correndo com esse poste. Há cerca de 3 meses, um cárter esbarrado ali embaixo e o poste tinha ficado um pouco danificado embaixo. Mas lembra aquele início das chuvas, quando começou aquela ventania há cerca de um mês? Pois é, foi justamente no dia daquela ventania que o poste terminou de quebrar aqui embaixo e ficou tombado assim, pendurado para o rumo da casa da dona Leide, que ela já não dorme mais preocupada com essa situação, já que o poste está sendo todo sustentado só por esses fios aqui e também nesse pé de árvore. Aí chega a noite, o tempo nubla, como é que a dona Leide fica? Muito medo mesmo, viu? A situação está precária, está triste isso aí, está com um mês que está nessa situação. Né? Então a gente tem que dar um jeito de tomar providência de sair, né? A Enel não veio, a gente mandou foto, mandou o vídeo, mas não teve êxito, né? Então a gente está pedindo ajuda para que vocês venham dar um jeito de melhorar essa situação, né? Porque mais do que nunca eu estou correndo maior risco, né? Dona Leide, o quarto da senhora é esse que fica bem aqui na frente, bem no rumo do poste. Isso, isso mesmo. O meu quarto fica ali e às vezes quando começa a chover, eu já me sento na cama e já começo a pedir a Deus para que não aconteça nada, né? Porque é difícil, viu? Não consegue dormir tranquila mais desde o dia que ele tombou. Não consigo, não dou conta de dormir tranquila. Eu, a vizinha aí, né? A situação tá ruim. E Luciana, além de toda essa questão do risco para a dona Leide, tem também a questão do fornecimento de energia para os outros moradores, porque é só ventar um pouquinho e a energia começa a piscar na casa de vocês. Correto, pisca o tempo todo, quando tem, dependendo da ventania, dá muita queda, corre o risco de queimar os aparelhos dentro de casa e está difícil, porque a gente já pediu socorro, eles não vieram socorrer a gente queria uma posição da Enel para ajudar a gente aqui, porque a gente paga. E paga muito caro para a gente ter um poste na situação que está. Cara, então quando vocês ligam lá para falar dessa situação, que apesar de estar ameaçando a casa da dona Leide, todos vocês estão prejudicados com essa situação, então está todo mundo ligando para tentar resolver. O que tem de resposta? Eles falam que já mandaram um técnico para vistoriar, só que nunca chegou esse técnico aqui. A gente está esperando e nunca chegou. Já mandei foto, já mandei vídeo, já pedi socorro, porque eu tenho criança pequena, eu preciso da energia elétrica, mas na situação que tá, fica difícil. Eu vou pedir pro Anderson Barbosa até dar uma volta comigo ali. Ali para cima, o tempo já tá nublado, ou seja, deve chuva para as próximas horas. E como vocês ficam nessa situação? Choveu, o que acontece? Ai, muito medo mesmo. Porque a gente fica dentro de casa, né? Se sair para fora, tem perigo, dentro de casa tem perigo. Aí nós liga. Como tem criança e fica desesperada dentro de casa, nós liga e ele fala, não, se tiver como sair, vocês saem. Se não, vocês continuam aí. Aí ele fala, ou seja, orientação para você sair da sua casa? Sair da casa. Ele falou para mim assim, sai daí, se tiver como você sair, pega a criança e sai para fora. Caça um lugar e sai para fora, embaixo de chuva, vento e quer que saia. Gente, que situação. Os moradores aqui do Recanto das Oliveiras se reuniram porque todos eles querem uma solução. A gente percebe que não tem outro jeito a não ser trocar o poste. Aqui embaixo está tudo danificado, já enferrujado. E ele está sendo segurado mesmo somente pela fiação, que inclusive está encostada na árvore aqui atrás. Então a gente deixa o espaço e espera que a Enel venha resolver isso quanto antes. E vindo resolver, a gente também volta para mostrar. Porque a gente, quando entra num caso, igual nós entramos aqui com os moradores, a gente só sai depois que ele é resolvido.
rápido, né, Luciano, Lucílio? Pois é, nós temos aqui o retorno, né, Maicon, que a Enel vai ainda hoje para resolver essa situação. É uma questão de respeito aos nossos telespectadores, porque o microfone está sempre aberto aqui para a sua reclamação. A gente continua mostrando o povo aí para também deixar aberta a participação aos nossos telespectadores. Enquanto isso, eu vou registrando aqui uma reclamação bem parecida com essa daí, que depende do serviço da Enel. Nós recebemos aqui a bronca do Tiago, é o Tiago Vasconcelos, dizendo que tem mais ou menos uns 30 dias que eles estão tendo problema de baixa tensão na energia da indústria. É, funciona trifásico e deve manter em 380 no recebimento da energia. No horário comercial, essa carga cai para 340, vários danos já aconteceram nos equipamentos, ligaram inúmeras vezes a Enel e o problema não foi resolvido. Os prestadores de serviço já passaram o que tem que ser feito e eles não tomam providências. O Tiago, inclusive, deixou o número da instalação aqui da indústria dele, que está tendo muito prejuízo. Se você estiver enfrentando a mesma situação, estiver aguardando um serviço da Enel, o momento é agora de você participar. Nós queremos te ajudar, repassando a sua reivindicação para que a Enel resolva. Desde já, muito obrigada aos moradores aí de Senador Canedo. Deixe o nosso abraço, Maicon. Vamos voltar a Senador sempre que precisar. Muito obrigado, pessoal reunido aí para participar conosco do Jornal do Meio-Dia. Daqui a pouco, o Maicon Leão volta com outras informações.